podcast dos mais odiados. Foi destrancado o cadeado das correntes que nos mantinham que guardados. É, caça. Surge o novo reinado. Mandei os mistérios que não foram desvendados. Yo, yo, que quem fala é Canídio. Yo, grupo Cães de Caça. Yo, preparando aqui mais um disco 2000 Guerra. Agora que vai ser em agosto aí. Yo, participação passado. Yo, Killer Boy, Charco, Estúdio Casa. Yo, Projeto Pandora. Toda a banca aí, tudo envolvida. Entendeu? Aguarde aí, Cadáver, Ducos um Soldado, JML. Yo, tamo chegando, 2000 e guerra. Yo, yo. Volte para o passado e se lembra como foi. Me tirou, me deixou de canto, deixou pra depois. Que lembrança, que deixaram marcas. Virei a outra face pra você dar um tapa. Como um louco, saí de maca. Como um mendigo na panela, come só a rapa. Você não me estopa. Depois não venha me dizer que a rima foi bruta. Não, o inferno não. Atenção no clima frio, extrema aflição. Um soldado solitário que mata de redenção. Começou a filmar e já começou a cair. Puta, mano, dá nessas mãos. O ataque estilo, vamos te mostrar o primeiro estilo.